Fala galera do Redescobrindo Games, aí galera, beleza? Galera, mais uma imagem vazou aí da Bandai do Dragon Ball Legends, galera, tá? Mais uma imagem vazada, tá? Confirmado de vez Goku Mui aí, tá? Mais uma vez uma imagem vazada, tá? É, tá aí o nosso querido Goku Mui, tá? Ainda não sabemos se vai ser Ultra, tá? Ou LF, mas as imagens vazaram tão perto agora, tá? Os caras conseguiram pegar um vazamento desse, meu. Toshi deve estar furioso, cara. Parece que ele não tem sorte mesmo com essa transformação do Goku, cara. Seja como for, tá aí, galera, mais um vazamento para vocês aí ficar sabendo que o Goku Mui tá 100% confirmado. Pra mim, essa imagem tá com muito cara de Ultra. Olha só como ele tá tão parecido com o Gogeta Ultra nessa fotinha, tá? Mas ainda a possibilidade dele vir LF. Fiquem ligados que aqui é frenético.